Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que aí desse lado esteja tudo bem. Aqui nós estamos bem. Estamos fazendo um passeio aqui no meio das árvores, né, filha? Das plantas. É. Olha que delícia isso, gente. Tá um friozinho aqui. Tá um friozinho aqui, né? É muito geladinho aqui no meio das árvores, aqui entre as plantas. Uhum. Gente, nós estamos aqui agora. Olha, vocês estão até vendo, olha o meu cabelo aqui, tá ventando aqui. Tá bem fresquinho, tá uma delícia. E perto de árvores, perto da água, né? É sempre mais friozinho. Tá muito bom aqui. E eu comecei gravar para vocês, para me mostrar para vocês algumas coisas da natureza, algumas coisas muito legal que traz muita paz pra gente, né? Algo muito legal, muito gratificante a gente poder estar num lugar com ar puro, né? Contato com a natureza, isso é maravilhoso. Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Se você gostar, não esquece de você avaliar o vídeo, deixando aquele like aí pra você ajudar, que é muito importante, tá bom, gente? Dê um like. Dê like. Inscreve no canal. Se inscreve no canal, gente, pra vocês não perderem nenhum dos próximos vídeos. Filho, olha os quero-quero, filho. Filha, olha. Que é isso, filha? Sim. É um cogumelo? Pode ser? Pode ser? Uhum. Pode ser um cogumelo? Uhum. Onde você achou? Você arrancou ele? Uhum. Eu tava ali, ó. Que legal! Que legal.
olha quanta bergamotinha nesse pezinho aqui, ó. Tá carregado. Olha só esse galho aqui, cheio de bergamota. Vocês não têm ideia o quanto que elas são doces. Elas são bem pequenininhas, mas é muito gostosinha. Muito, muito, muito. Nossa, ela é demais de doce. Ali tem mais bergamotinha, gente. Ó, essa dali também é bem gostosa. E aqui tem um limão, daquele limão amarelo, sabe? Ele é bem forte.